sofria de um mal sem solução. Falavam que ela era imunda e dela ninguém tinha compaixão. Vivia como um intocável e na solidão. Mas quando ela que ele fizera em nome de Deus, se apertou no meio da multidão e conseguiu tocar o manto com suas mãos. Sua fé a salvou, uma nova vida ela começou. E às vezes eu olho pra dentro de mim e percebo que entre eu e aquela mulher não há distinção. Por pecados me tornei intocável, impura o meu coração. Meu desejo é estar no meio da multidão, trocar o manto do galileu com minhas próprias mãos. O seu poder vai além da razão, pode tornar o homem puro o meu coração. Foi capaz de doar a própria vida para me salvar. Meu desejo é estar no meio da multidão, tocar o manto do Galileu com minhas próprias mãos. Seu poder vai além da razão, pode tornar um homem puro meu coração. Foi capaz de doar a própria vida para me salvar. Foi capaz de doar a própria vida para me salvar. Foi capaz de doar sua própria vida para me salvar.